Blessed be the name, oh blessed be the name, blessed be the name of the Lord, blessed be the name, oh blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Magnify His name. Oh, magnify His name. Oh, magnify the name of the Lord. Magnify the name. Oh, magnify the name. Magnify the name of the Lord. Now, how would that be so much different from many of our theologies? Agora, como seria isso tão diferente de muitas teologias nossas? Now, I could walk out here and say to a drunkard, Agora, eu poderia sair por aqui e dizer para um bêbado, you believe? você crê? Sure. Claro. Man with another man's wife, Um homem com a mulher de outro homem, you believe? você crê? Sure. Claro. Did you sit in the meeting last night to hear the word? Você estava na reunião ontem à noite para ouvir a palavra? Sure. Claro. You believe it? Você crê nela? Sure. Claro. He's just saying that. Ele está dizendo isso por dizer. But the original interpretation of this word, Mas a interpretação original desta palavra, he that understandeth my word, aquele que entende a minha palavra and will believe on him that sent me. e crê naquele que me enviou, He that understands, aquele que entende, that is who it's made known to. isto é, aquele a quem ela é manifestada. Jesus said, no man can come to me except my Father has drawn him. Jesus disse, ninguém pode vir a mim se meu Pai não o trouxer. And all that my Father hath given me, E todo o que meu Pai me deu, they will come. virá. My sheep, my doves hear my voice. Minhas ovelhas, minhas pombas ouvem a minha voz. A stranger they will not follow. Não seguirão um desconhecido. And what is the voice of God? E qual é a voz de Deus? Is the Word of God. É a palavra de Deus. What's any man's voice but his Word? O que é a voz de alguém a não ser a sua palavra? It's the Word of God. É a palavra de Deus. They'll hear the Word of God. Eles ouvirão a palavra de Deus. The natural seed, therefore, was only a carrier A semente natural, portanto, foi apenas um portador. through Ishmael first, Através de Ismael primeiro, Isaac second, Isaque segundo, then on down to the seed. então até chegar na semente. Just like the stalk, tassel, and shuck of the corn. Justamente como o talo, o pendão e a casca do milho. Now here, the three stages of the seed shows us the true picture Agora, aqui, os 3 estágios da semente nos mostra o verdadeiro quadro, that I want you to notice with me this morning. que quero que você note comigo esta manhã. We are seeing here, Estamos vendo aqui, and as being uneducated, e sendo sem instrução, I have to take the natural things that I see tenho que tomar as coisas naturais que vejo to type the spiritual things that's made known to me, para tipificar as coisas espirituais que me são dadas a conhecer. because I couldn't make it sensible to you in any grammar. Porque eu não poderia fazer sentido a vocês em gramática alguma. And anyhow, God always types the spiritual by the natural. E de qualquer forma, Deus sempre tipifica o espiritual através do natural. If there wasn't a Bible, E se não houvesse a Bíblia, I'd still know that Christianity was right. ainda assim eu saberia que cristianismo é certo. Because the whole earth turns upon death, burial, and resurrection. Porque a terra toda gira sobre morte, sepultamento e ressurreição. Nature works death, burial, and resurrection.
A natureza efetua morte, sepultamento e ressurreição. Look at the sap out of the tree. Veja a seiva que sai da árvore, How it's brought the leaf and the fruit falls, como que traz a folha e o fruto cai, goes back into the earth for the cold winter down beneath the sod, volta para a terra para o inverno frio debaixo do solo, comes up again in spring with new life. sobe novamente na primavera com nova vida. Each year testifying Todo ano testificando that there is a life, there is a death, there is a resurrection. que há uma vida, há uma morte, há uma ressurreição. The sun rises of a morning. O sol nasce de manhã, A little baby just born, very weak. um bebezinho acabou de nascer, muito fraco. At 7 or 8 o'clock it starts off to school. Às 7 ou 8 horas começa a ir à escola, At 10 or 11 o'clock it's out of college. às 10 ou 11 horas termina a faculdade. It's shining in its strength from about 11 till about 3. Está brilhando em sua força de mais ou menos 11 até mais ou menos 3. Then it begins to weaken. Então começa a enfraquecer. In the evening it goes down, Ao entardecer, decai, gets weak, an old man. fica fraco, homem velho. Is that the end of it? It dies. Esse é o fim dele. Ele morre? No, it rises again the next morning. Não. Levanta-se outra vez na manhã seguinte. Está vendo? All nature, Toda a natureza. your real true Bible that witnesses with this Bible. A sua Bíblia de fato verdadeira que testifica com esta Bíblia. That's what I'm trying to show you this morning now. E é isso o que estou tentando mostrar-lhe esta manhã agora. Through nature, you'll see the Word of God Através da natureza você verá a palavra de Deus patterned to the Word of God. moldada à palavra de Deus. Because nature is the formation of God. Porque a natureza é a formação de Deus. Like science, they find the mechanics and the laws of nature, Como a ciência, eles encontram a mecânica e as leis da natureza, but they don't know what that nature is. mas não sabem o que é essa natureza. They don't know the life of nature. Não conhecem a vida da natureza. That's God. É Deus. So the mechanics without the dynamics is no good. Por isso, a mecânica sem a dinâmica não adianta. Now the stalk, tassel, and shook. Agora, o talo, o pendão e a casca. Notice, Hagar here represented the stalk, Note, Agar aqui representou o talo, which was the first life that started in the promise. que foi a primeira vida que teve início na promessa. Sarah represents the tassel or the pollen, Sara representa o pendão ou o pólen, comes in the tassel. que vem no pendão. Mary the virgin Maria, a virgem, represented and produced the true spiritual seed. representava e produziu a verdadeira semente espiritual, To bring forth the real true stalk. para trazer o talo de fato verdadeiro. Hagar and Sarah both was by sex, Agar e Sara, ambas foram pelo sexo. but Mary the virgin was by the power of God's promised word, by virgin birth. Mas Maria, a virgem, foi pelo poder da palavra prometida de Deus, por nascimento virginal. She brought forth the genuine seed. Ela produziu a semente genuína, The stalk, Hagar, o talo, Agar, the second wife, a segunda esposa, by doubt of the promise, por dúvida da promessa, working through a doubt slightly. operando através de uma dúvida um pouquinho. I just hope. Só espero May God help us. que Deus nos ajude. I want you to see this so bad. Eu quero tanto que vocês vejam isto. You cannot slightly doubt any of it. Você não pode duvidar um pouquinho qualquer parte dela. You've got to take it just as it is. Você tem que tomá-la justamente como ela é. It needs no interpretation. Não precisa de interpretação. The Bible says that the Word of God is of no private interpretation. A Bíblia diz que a palavra de Deus não é de interpretação própria. God don't need any of our schools to interpret His Word. Deus não precisa nenhuma das nossas escolas interpretar a sua palavra. When He vindicates it and makes it live, that's the interpretation of it. Quando Ele a vindica e a torna viva, essa é a interpretação dela.
When God said, let there be light, Quando Deus disse, haja luz, there was light. houve luz. That don't need to be interpreted. Isso não precisa ser interpretado. When he said, a virgin shall conceive, Quando ele disse, uma virgem conceberá, she conceived. ela concebeu. It doesn't need to be interpreted. Não precisa ser interpretado. We don't need all this. Não precisamos de tudo isto. It's seminaries and things that gets men. Seus seminários e coisas que pegam o homem. Well, we got the interpretation. Ora, nós temos a interpretação. Nós temos a interpretação. God himself interprets his own word. O próprio Deus interpreta a sua própria palavra. He doesn't need anybody to interpret for him. Ele não precisa de ninguém interpretar por ele. He said it happened and it happens. Ele disse, acontecerá e acontece. He said in the last days he'd pour out his spirit, he'd get it. Ele disse que nos últimos dias ele derramaria o seu espírito. Ele derramou. I don't care what the denomination said, he did it anyhow. Não me importa o que as denominações dissessem. Mesmo assim, ele fez isso. Because he said he'd do it. Porque ele disse que faria. So it doesn't need interpretation. Por isso, ela não precisa de interpretação. For God does his own interpretation. Pois Deus faz a sua própria interpretação. And these things that you see E estas coisas que você vê, that seems to be mysterious to you now. isso lhe parece ser misterioso agora. If you would you remember Se vocês se lembram, your ministry, you Pentecostals, o ministério de vocês, pentecostais, back under 30 or 40 years ago, 30 ou 40 anos lá atrás no passado, was just as much mystery to the church of the Methodists and Baptists foi justamente tão misterioso para a Igreja Metodista e a Batista, as this is to you today. quanto isto é para vocês hoje. But now find it in the Word. Mas agora encontrem isto na palavra. I'm trying to show you like you tried to show them. Estou tentando mostrar para vocês como vocês tentaram mostrar para eles. And then if God turns around and says it's so in the Word, E então, se Deus virar e disser que isto é assim na palavra, then confirms it to be so, that's God's own interpretation. então confirmar que isto é assim, essa é a interpretação do próprio Deus. You don't need anyone to interpret for you. Não precisa ninguém interpretar para você. Now, Hagar, by slightly, Agora, Agar, por um pouquinho. remember you cannot take one word out of there. Lembre-se, você não pode tirar uma palavra daí. And Jesus said in Revelation, E Jesus disse em Apocalipse, at the close of the book, no encerramento do livro, and at the first of the book, Christ said, e no princípio do livro, Cristo disse, any man that took one piece away from that word, qualquer que tirar uma parte daquela palavra, just one word misinterpreted, apenas uma palavra mal interpretada, caused every sickness, death that we've ever had. causou toda doença, morte que já tivemos. Well, if God, who is holy, Bem, se Deus, o qual é santo, looked down and caused all this chaos olhou para baixo e todo este caos foi causado by just slightly misinterpreting one word, por apenas mal interpretar um pouquinho uma palavra, and any little thing against that supreme word, e qualquer coisinha contra essa suprema palavra, caused all of this chaos, causou todo este caos, and the suffering, bleeding, and dying of his own son, e o sofrimento, o sangramento e morte do seu próprio filho, to reconcile this horrible thing back to him. para reconciliar consigo esta coisa horrível. How are we going to get in anything less than keeping the whole word? Como vamos nos envolver com qualquer coisa menos do que guardar a palavra toda? What you said, Brother Branham, that was in Genesis. Bem, você diz, irmão Branham, isso foi em Gênesis. I felt that. Eu senti isso, veja. But let me tell you Revelations. Mas deixe-me dizer-lhe Apocalipse. That's the last part of the book. Essa é a última parte do livro. Whosoever shall take one word out of the book of this prophecy, or add one word to it, his part will be taken from the book of life. Qualquer que tirar uma palavra do livro desta profecia, ou acrescentar uma palavra a ele, a sua parte será tirada do livro da vida. Jesus said in the middle of the book, Jesus disse, no meio do livro, there's your three witnesses again. aí estão as suas três testemunhas novamente. Genesis, the New Testament, and the day today.
Gênesis, o Novo Testamento e o dia de hoje. Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Jesus disse, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Well, he didn't mean it. Bem, ele não quis dizer isso. He is talking to people who were theologians to the highest. Ele estava falando com pessoas que eram teólogos aos de destaque. Those priests, their great-great-great-great-great-grandfathers had to be priests. Aqueles sacerdotes, os pais dos pais dos pais dos pais dos pais dos pais dos pais deles tinham que ser sacerdotes. To misconstrue one word of it, Tomar uma palavra dela em sentido errado, why, it was absolutely a death penalty. ora, era absolutamente uma pena de morte. They had to be stoned for one word to be Eles tinham que ser apedrejados por errar uma palavra. But they had the wrong interpretation of it. Mas eles tinham a interpretação errada dela. Therefore, when the word itself, No entanto, quando a própria palavra, when God promised to send the Messiah quando Deus prometeu enviar o Messias, and sent it in the very swaddling cloth that He promised it to come in, e a enviou no próprio pano em que ele prometeu que ela viria, they had a different swaddling for it to be wrapped in. eles tinham um pano diferente para nele ela ser envolta. Let me say this. Deixe-me dizer isto. So is it today Assim é hoje, that they don't get it. que eles não a entendem. It's not in the swaddling of denominationalism or intellectual. Não é no pano do denominacionalismo ou intelectualidade. It's in the swaddling of the power and the resurrection É no pano do poder e da ressurreição and the manifestation of the risen Christ. e da manifestação do Cristo ressurreto, The way God promised it. da maneira que Deus a prometeu, And not in the swaddling of people's thoughts of it. e não no pano dos pensamentos das pessoas a respeito dela. Now, Hagar, by one little slight difference to woman, Agora, Agar, por uma pequenina diferença através da mulher, not through Abraham now. não através de Abraão, veja lá. Abraham didn't want to do it. Abraão não queria fazer isso, But God let him do it mas Deus permitiu-lhe fazer, because same thing he let Balaam go on. porque ele, de mesma forma, ele deixou Balaão seguir adiante. Now notice, by slightly differing with it, Agora note, por discordar um pouquinho dela, she brought forth Ishmael, ela deu à luz Ismael, which was a wild man, que foi um homem desenfreado, never conquered. nunca conquistado. He lived by his bow. Ele vivia pelo seu arco. He was a wild man, he is yet today. Ele era um homem desenfreado, ainda é hoje. Now, Sarah, the tassel, or pollen, Agora Sara, o pendão ou o pólen, Sarah, the true wife of the promise, Sara, a verdadeira esposa da promessa, brings forth a gentleman. deu à luz um homem benigno. In return, brought forth a promised nation. Em troca, produziu uma nação prometida. Now, but Mary, no sex, but through a promise, Agora, mas Maria, sem sexo, mas através de uma promessa, just like Abraham got the promise from God, the Word of God, justamente como Abraão recebeu a promessa de Deus, a palavra de Deus, but believed the promise, mas creu na promessa, behold, the handmaid of the Lord, eis aqui a serva do Senhor, see, brought forth not a stalk, but the original seed. veja, produziu não um talo, mas a semente original. For he was the Word that Abraham believed and that Mary believed. Pois ele era a palavra que Abraão creu e que Maria creu. Now, Mary was not the seed. Agora Maria não era a semente, She was only the shuck ela era apenas a casca, through the seed. através da semente. The two others was carriers of life. As outras duas foram portadoras de vida, Only the natural seed. apenas a semente natural. Mary was not the seed herself, Maria não era a semente, ela própria, but like faith in God's Word, mas como fé na palavra de Deus, brought a more real image of the Word trouxe uma imagem mais real da palavra, because he was the Word. porque ele era a palavra. But like the shuck, Mas como a casca, the
of a wheat, de um trigo, the corn of wheat, um grão de trigo, the shuck holds the wheat inside of it and protects it a casca contém o trigo dentro dela e o protege until it is able or matured to go on its own. até que ele consiga ou esteja maduro para seguir sozinho. Está vendo? Then it was the seed itself that left her. Então foi a própria semente que a deixou, Just like the seed was in her womb. justamente como a semente estava em seu ventre. She wasn't the seed. Ela não era a semente, She didn't produce the seed. ela não produziu a semente. God is the seed. Deus é a semente. Now, the blood then, Agora, o sangue, então, many people think that it was Jewish blood that we were saved by. muitas pessoas acham que foi por sangue judeu que fomos salvos. And some of them said, well, we got a right through the Gentiles E alguns disseram, bem, temos direito através dos gentios, because Rahab the harlot por causa de Raabe, a prostituta, and Ruth the Moabite and so forth, e Ruth, a moabita, e assim por diante, they were Gentiles. elas eram gentias. You have no claim of that at all. Neither one. De maneira nenhuma você tem direito disso. Nenhum dos dois. He was neither Jew nor Gentile. Ele não era nem judeu nem gentio. He was God, Ele era Deus, the Logos, o Logos, the Word that went out of God. a palavra que saiu de Deus. When he began to brood upon the earth Quando ele começou a pairar sobre a terra and it brought forth marine life. e produziu vida marítima. When the Spirit of God, Quando o Espírito de Deus, the Logos, o Logos, the Word, which God said, let there be. a palavra que Deus disse, haja. And there went the Logos, which is the Word. E lá se foi o Logos, que é a palavra. And the Word began to cause all this was in the Logos. E a palavra começou a... Porque tudo isto estava no Logos. The whole Word of God, A palavra de Deus toda. the whole Bible for every age. A Bíblia toda para cada era. And as the Logos began to breathe upon the earth, E como o Logos começou a respirar sobre a terra, there come marine life, building up the bird life, vida marítima surgiu e desenvolvendo a vida dos pássaros, on up the animal life. continuando até a vida animal. And finally there comes something in the representation, E finalmente surgiu algo na representação, or looked like the thing that was brooding over it. ou parecia aquilo que estava passando, pairando sobre isso. God, a man in the very image of God. Deus, um homem na própria imagem de Deus. That man, Blessed be the name, oh blessed be the name, blessed be the name of the Lord, blessed be the name, oh blessed be the name, blessed be the name of the Lord, Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Magnify His name. Oh, magnify His name. Oh, magnify the name of the Lord. Magnify the name. Oh, magnify the name. Magnify